Bom dia, Maringá. Nós falamos ao vivo aqui do Parque do Ingá, onde acontece uma apresentação do Mês da Música, que prossegue até dia 29 de agosto. Um domingo muito agradável, este 8 de agosto, ensolarado, e a Cidade Canção recebe essa resenha muito importante, uma resenha musical que tem muitos espetáculos programados. A maioria deles são online, mas já temos algumas apresentações presenciais, como essa do pianista maringaense. Só um minutinho que eu vou conferir o nome dele aqui. Daqui um pouquinho a gente vai conversar com o artista que está se apresentando aqui. Se você está em casa hoje, né, dê um pulinho aqui até o Parque do Ingá. Tem muita gente aqui caminhando e você ainda pode aproveitar para curtir essa música, essa apresentação que faz parte aqui do Mês da Música, organizado pela Secretaria de Cultura do município. Toda a programação do Mês da Música de Maringá você pode encontrar no portal de notícias ufatomaringá.com.br.